Antes de mais nada, apresentar o meu mais fraterno abraço a todos os presentes, pedindo ao Mestre Jesus que ele e seus prepostos possam assistir-nos nesta noite, seja para ouvir, seja para falar, porque todos nós precisamos constantemente dessa assistência. Dos labirintos do medo à pacificação divina. É o nosso título, nosso tema para esta noite. E eu ouso dizer que este é um tema que diz respeito a todo e qualquer ser humano. O tema do medo diz respeito a todo ser humano. Vejam que um grande filósofo inglês do século XVIII, Thomas Hobbes costumava dizer que, no dia em que eu nasci, deu-se um parto duplo. Nasci eu e comigo o medo. Ele disse, é assim que as pessoas podem entender a minha filosofia política, que é sempre amedrontada e defensiva, dizia Thomas Hobbes. O fato é que o medo é uma característica de todo ser humano que vive num ambiente ideal durante 9 meses e que é, de alguma maneira, ele sai desse ambiente ideal, ou por cirurgia ou por expulsão, ele sai desse ambiente ideal e ele vai ter que aprender a ser independente, porque ele nasce absolutamente indigente e absolutamente dependente, o ser humano. E esse processo de aprendizagem é um processo no qual o medo está muito presente, constantemente presente. Então nós temos medos mais explícitos, que nós não fazemos questão de escondê-los. Nós temos medos mais discretos, dos quais não gostamos de comentar muito. E existe uma coisa também que os psicólogos chamam hoje de normose, ou os normopatas, que são aqueles valentões, eu não tenho medo de nada nesta vida, o discurso é belo, mas é mentira. Não há ser humano que não tenha algum tipo de medo na sua vida, e muitas vezes vários tipos de medo na sua vida. Há aqueles que sofrem patologicamente fobias. Na minha família, uma pessoa que nasceu com uma tal fobia por agulhas, que não pode tratar de dente, não pode fazer nada que implique em injeção, que tem agulha, essa coisa toda, a pessoa se dá mal com isso e até está fazendo psicoterapia em razão disso. E há muitas modalidades de fobias que são medos que brotam da fonte do inconsciente e vêm atormentar o consciente dos seres humanos. Muito bem, isto porque nós somos frágeis, porque nós somos precários, porque nós somos falíveis, porque nós temos noção da nossa fragilidade. E aí há medos que a gente sequer suspeita. Por exemplo, os hoje chamados medos ancestrais. Nesta sala cheia de pessoas simpáticas, provavelmente muitos dos que aqui estamos estivemos nas cavernas paleolíticas. E nas cavernas paleolíticas vivia-se um mundo que era muito mais das tempestades, dos cataclismas e das feras do que do ser humano. Conquistar um dia de sobrevivência era uma grande conquista para todo ser humano que viveu naquela época. São chamados medos ancestrais, medos que provavelmente venham desde o paleolítico, mesolítico, o neolítico, são todas as fases da pré-história e depois vão se desenvolver e às vezes até piorar ao longo da história documental. Então, hoje há psicopediatras
que defendem uma ideia que eu acho extremamente interessante. Eles dizem: há bebês que choram muito, sobretudo de madrugada, que choram muito, sobretudo à noite, e dá remedinho de dor de barriga e não adianta, ele continua chorando durante um longo tempo, durante a noite, sobretudo de madrugada. E dizem esses psicopediatras: esses bebês trazem consigo uma angústia noturna das cavernas paleolíticas ou do mundo mesolítico da pré-história. Terão vivido lá, não se sabe, mas nós, cada ser humano, é uma síntese da evolução da humanidade. Então nós temos no nosso inconsciente profundo a história pela qual a humanidade foi passando e vem passando. Então o bebê se angustia porque era a noite que se tinha mais medo, era a noite que se estava mais exposto a perigos, nos períodos mais remotos da presença do homem sobre a Terra, do ser humano sobre a Terra. Medos ancestrais. Mas temos também medos que nos vieram de vidas anteriores, de vidas passadas, talvez mais recentes, nem por isso deixam de ser multimilenares às vezes. Há pessoas que, quando passam pelas terapias regressivas, vão descobrir que 18, 19, 20 encarnações. Então, os medos de vidas que nos vêm de vidas passadas, naturalmente, quando se vai reencarnar, passa-se pelo processo de esquecimento, porque senão a gente não aguentava o tranco da encarnação. A encarnação, se não fosse necessária, nós não encarnaríamos. Ela é necessária. Mas é preciso, e aí vem a grande sabedoria de Deus, os gregos já diziam: pega-se a alma, mergulha-se no rio Letes, que é o rio do esquecimento, para depois devolvê-la à Terra, para ela aguentar o tranco dessa encarnação. Porque se ela vier com toda a história do que ela aprontou em 40 encarnações, ela morre bebê de crise cardíaca. Então, há permanências obscuras no nosso inconsciente. Lá está o arquivo de todas as vidas que já tivemos. E há medos da vida atual, lógico. Né? Nós temos um mundo no qual a violência está desvairada, a violência social está de atemorizar a todos. Nós vivemos num mundo no qual muitas coisas foram tornadas mais práticas pela sociedade de consumo, porém mais humilhantes também pela sociedade de consumo. Porque já dizia Dom Pedro Casaldáliga, diz ainda porque ele está vivo, Dom Pedro Casaldáliga, ex-bispo de São Félix do Araguaia, pensador espanhol notável e grande poeta, Dom Pedro Casaldáliga dizia: sociedade de consumo é aquela na qual as coisas valem cada vez mais e as pessoas cada vez menos. Então, sofremos a sociedade de consumo. O fato é que, para além disso, nós temos uma história de vida, um processo de desenvolvimento no qual se situa uma coisa que o pensador Tristão de Ataíde chamava de o mito da infância feliz. Não é que não possa ser feliz a infância desta ou daquela pessoa, mas que a infância seja toda feliz, seria preciso que não fosse um ser humano, fosse um robô. Porque dizia o próprio Tristão de Ataíde, na última conversa que tive com aquela figura maravilhosa, ele à beira dos 90 anos, ele me dizia o seguinte, bem cariocamente ele dizia: porque, professor, a dimensão de uma ofensa não está na própria ofensa, está na sensibilidade do ofendido.
E aí, aquilo me fez entender, nossa, coisas extraordinárias do meu cotidiano, porque eu tenho 3 filhos, hoje estão adultos, mas evidentemente todos nasceram criancinhas. Então, quando eu dava um pito assim para valer nos 3, 2 saíam suviando. Um ficava acabado, como se fosse uma coisa pessoalmente difícil de aguentar ter ouvido aquelas coisas que eu falei. E aí eu dizia para minha querida, minha namorada de 48 anos e meio, eu dizia para minha querida, falava, escuta, eu vou lá pedir desculpa. Normalmente era o caçula, mais sensível. Eu vou lá pedir desculpa a ele, então eu chegava e dizia, olha, meu filho, eu vim aqui te pedir desculpa, ele estava com a guitarrazinha dele e tal. Eu vim aqui pedir desculpa a você, não pelo conteúdo do que eu falei, mas pela minha maneira de falar, que pode ter sido muito brusca para você, né? Aí ele falava assim, yes, veinho, senta aqui do meu lado, que quando você pede desculpa, você fica com 2,5 metros de altura. Mas medos da vida atual, eles acontecem no transcurso do desenvolvimento humano, traumas de infância, traumas de pré-puberdade, traumas de puberdade, traumas de adolescência. Ora, trauma é uma palavra grega que significa amassamento, é uma palavra grega que significa deformação, não é coisa pouca. Então, quando se vive traumas de infância, traumas de puberdade, de adolescência, a coisa se torna muito difícil para o adulto que será depois aquela criatura. Então, as nossas dificuldades da vida atual, elas começam no nosso processo de desenvolvimento. E elas depois se materializam ou porque o dinheiro está curto, a família é longa, vida longa, dinheiro breve. Então, às vezes é por aperto econômico, por aperto financeiro, e essas coisas angustiam muito os pais de família, não é? Outras vezes são outras modalidades de angústia, de desentendimento, porque há famílias que foram colocadas juntas visivelmente para se amarem desbandeiradamente, há famílias que foram colocadas juntas para reajuste. É uma coisa difícil o relacionamento de determinadas famílias. Então nós vivemos medos atuais. Medos atuais. O poeta norte-americano Ernest Cummings, quando completou 83 anos, ele escreveu no seu diário o seguinte: há mais de 70 anos eu aguardo para minha vida um desastre que nunca aconteceu. Quanto tempo perdido! Há mais de 70 anos eu aguardo que aconteça na minha vida um desastre que nunca aconteceu. Quanto tempo perdido! Ele anota no seu diário, Ernest Cummings. E o ser humano atual é muito marcado pelos temores. É muito marcado pelos temores. Porque uns têm um recôndito, não gosto de falar muito nisso, mas têm um medo brabo de morrer. A morte física, o epílogo organísmico mesmo, mete um medo danado. Tem pessoas que têm uma angústia disso. Há pouco tempo eu fazia uma longa entrevista com o filósofo Rubem Alves, e quando chegou num determinado ponto, ele falou assim, sabe do que eu tenho medo? Mesmo, mas medo doido é de morrer. Eu falei, meu querido, você está com 81 anos. E eu com 73. Melhor a gente não falar muito nisso. Uns têm medo de morrer, outros têm medo de viver. Outros têm medo de viver. O que, que a vida me aguarda? Há pessoas com esse nível de ansiedade, né? Sobre o futuro. O que, que a vida me reserva? O que, que a vida reserva para os meus queridos, para os meus filhos, para minha esposa, para o meu esposo? E aí,
Será bom que nós vejamos algumas dificuldades que são muito características da vida humana. Por exemplo, a dificuldade de fruir o momento presente. Muito mais característica dos ocidentais. Um pouco dos orientais, muito menos dos orientais. Mas assim, a pessoa vive tanto em função do que passou e do que virá, que ela esquece o momento em que ela está vivendo. Então, há um filósofo austríaco de ascendência judaica, Martin Buber. Buber diz, numa das suas belíssimas páginas, ele diz: é urgente que façamos algo mais do momento presente do que uma simples linha divisória entre o passado e o futuro. O que ele está nos dizendo é preciso que saibamos fruir o dia de hoje. Quando Deus está nos dando saúde, está nos dando amigos, está nos dando entes queridos, está nos dando recursos para nos manter, então, fruir o dia de hoje é aquilo que diziam os latinos, carpe diem, que significa batalha esse dia, porque carpe de carpio mesmo, carpe diem, aproveita esse dia, porque ele só vai ter uma vez, esse dia de hoje só vai ter uma vez. E nós temos essa dificuldade de fruir o momento presente. Eu ia dizer que ela, pelo meu jeito mineiro de ser, mas não é não. Na verdade, eu aprendi isso quando lecionei na Universidade Católica do Chile, porque no país vizinho, no Chile, que é lindíssimo esse país, todo mundo quando sai do trabalho, 5h30, 6 horas, ninguém vai para botequim nenhum, todo mundo vai para os cafés. E aí eu comecei a ir para os cafés e aprendi uma coisa interessantíssima, que os cafés são momentos de conversa, entendimento, reflexão, são momentos carinhosos. Então, aí eu peguei um tema mineiro e falei com a minha paulistinha, que é a minha paulistanazinha, que é... Eu falei, olha, escuta, vamos começar a fazer em casa, 7h30 da noite, um café medroso. Que café corajoso vem sozinho. Café medroso vem com pãozinho de queijo, bolachinha e tal. E os nossos três filhos casaram-se e quiseram mudar para o nosso prédio. Então os amigos brincam, dizem, não é mais edifício Tonico Ribeiro, agora é Tonico Moraes. Então, noras maravilhosas, um genro maravilhoso também, eles descem e vão tomar o café medroso conosco. É uma hora de prosa gostosa, de convívio delicioso e tudo mais. Depois disso, eles sobem e nós, quase que todas as noites, vemos um filme que é a nossa segunda paixão. Eu digo a nossa segunda porque é a minha segunda e eu aposto que é a dela também. É o cinema. Então, nós temos dificuldade com os nossos momentos de alegria. Já viram isso? A pessoa passa por um momento de grande alegria e, de repente, ela senta no sofá e fala assim, o que que vem vindo por aí, depois dessa alegria toda? Sei lá o que vem por aí. Ela fica com medo de ter estado alegre. Com medo de ter estado alegre. E também a mídia... televisiva, sobretudo, ela trabalha muito, muita notícia médica. Eu não me lembro, na minha infância, na minha adolescência, na minha juventude, até no início da minha vida adulta, eu não me lembro de ninguém no supermercado lendo rótulo. Às vezes até com uma lupazinha, lendo rótulo, vê se tem potássio, vê se tem não sei o quê, qual o índice... O povo está apavorado porque a mídia dá tanta notícia sobre o que causa o potássio, o que causa a gordura trans, o que causa não sei o quê, o que causa tal, que atormenta as pessoas. Atormenta as pessoas. E a nossa comida, não nos enganemos, ela é processada há cerca de 27 anos. Não é agora que começou a ser processada.
E as inseguranças financeiras que eu mencionei agora há pouco, mas volto a mencionar em razão de um antropólogo norte-americano, que eu aprecio muito, chamado Ralph Linton. Ralph Linton diz assim, sobre as angústias financeiras, ele diz, aquele que não sabe se vai ser feliz amanhã, começa a ser infeliz hoje. Então, delineando a questão dos temores, um pouco mais. Nós não podemos ser superficiais nesse tema. Nós precisamos combinar aqui psicologia e espiritualidade. As duas coisas, da melhor maneira que pudermos. Vamos combinar ciência e espiritualidade. E o aparelho psíquico humano, como desde Freud é chamado assim, né? O aparelho psíquico é todo o nosso esquema cérebro-mental. O aparelho psíquico humano, ele tem uma zona consciente, é aquela zona em que nós temos as nossas ideias claras, as nossas racionalizações, em que fazemos as nossas decisões, esse é o consciente. E temos uma zona subconsciente e uma inconsciente. A subconsciente, mais perto do consciente, ela mantém uma estranha relação assim de mostrar carinho, esconder a carinha e tal, com o consciente. O inconsciente não mostra carinha, não. E no inconsciente nós temos as nossas emoções mais indomináveis. E o inconsciente não é doutrinável. Então diz assim, eu já ouvi pessoas dizerem assim, nossa, morreu o filho de fulana e ela, que é espírita, 35 anos, sofreu, chorou, se descabelou. Eu falei, mas queria o quê? Queria o quê? O inconsciente não é doutrinável. O inconsciente quer o ente querido ao lado. O inconsciente exige, o inconsciente não é espírita. Espírita é o consciente. Isso ajuda? Claro que ajuda. Porque o nosso nível consciente vai vagarosamente instilando água limpa, como se fosse essa água... Esqueci o nome agora. Né? Essa que se usa para limpar bem. Me ajuda, água destilada, pode ser. Água sanitária, muito obrigado. Muito obrigado. Então, o nosso consciente, ele vai destilando gotas que vão clareando um pouco a situação do inconsciente. E é muito importante que se tenha uma boa formação doutrinária, é muito importante. A médio e longo prazos. Quando o ex-governador Mário Covas estava sendo entrevistado num programa de televisão, o entrevistador lhe perguntou, como é perder uma filha com 19 anos num acidente de moto? E ele disse, minha mulher e eu somos espíritas, mas isso não mudou em nada ao primeiro momento. No primeiro momento sofremos muito com a perda daquela filha. Choramos, sofremos, como todas as pessoas. Ocorre que, como o nosso consciente estava devidamente doutrinado, durante o sono, em momentos de distração até, o inconsciente vai fazendo um trabalho, e ele disse, as curvas de desespero, eram picos no início, né, de desespero. As curvas de desespero vão ficando mais longas, até que aquela dor inicial se transforma numa doce saudade. Hoje nós falamos da filha, lembramos de coisas que ela dizia, que ela fazia, damos muita risada em casa e tal, não há choro nenhum, porque a médio e longo prazo, o trabalho, o tempo é outro nome de Deus e o consciente é servo de Deus. Né? O ser humano é o único ser que sabe que caminha para a morte física.
Gente, isso não é fácil não, não é sopa. Não existe psicólogo para boi, não existe psicólogo para gato, para cachorro, porque nenhum deles sabe que caminha inexoravelmente para a morte física. O único que tem consciência disso é o ser humano. Ele tem uma primeira experiência de mortalidade por volta dos 3 anos, quando ele vê passarinho morto, ele vê um bichinho morto, aí ele transfere, mas para a sua rede existencial, aqueles que são seus queridos. Ainda não é a descoberta da mortalidade própria. Na adolescência, assim, na puberdade, na pré-puberdade, é que acontece a descoberta da própria morte. E isso vai ser a razão dos consultórios psicoterapêuticos pela vida afora, né? Porque essa consciência cria grandes dificuldades para pessoas um pouco mais inseguras, sobretudo. Não só para elas, mas sobretudo para essas. E no Ocidente, a morte foi transformada numa verdadeira assombração. A morte, no pensamento ocidental, nos valores do Ocidente, né? Então, para os espíritas e outros espiritualistas, conscientemente a morte não é nada, porque a vida é eterna. Dizemos assim, o nosso consciente está falando. Inconscientemente, a angústia existencial básica existe em nós. Porque o inconsciente, repito, não é doutrinável. Em 1998, Chico Xavier, conversando com seu mentor Emmanuel, que segundo o próprio Chico, reencarnou em 2001, aqui no estado de São Paulo, e deve estar se aproximando dos 13 anos de idade, com a missão de ser um dos maiores educadores que esse país terá. Emmanuel. Mas ele conversando com Emmanuel, perfeitamente desencarnado, ele pergunta a Emmanuel, na verdade, qual é a população desse planeta? E Emmanuel diz a Chico, está estimada em 21 bilhões de criaturas humanas. Chico diz, mas espera um pouco, 1998, como é que pode isso? Na estatística só tem, no mundo, 6 bilhões 850 milhões de criaturas humanas. E Emmanuel disse, está vendo como a gente enxerga pouco? As ruas estão assim. As comunidades religiosas, idem. As escolas, idem. As residências das famílias. Se a família tem harmonia, ela atrai aqueles que estão lá para ajudá-la, mas se a família é desarmônica, desrespeitosa, um agride o outro e tal, o perigo de estarem presentes aqueles que estão para atrapalhar, para piorar um pouco a situação. A lei de Murphy sempre pode piorar, né? Falamos muito dos temores até aqui. Agora eu quero virar um pouco o discurso para nós abordarmos os caminhos para a pacificação divina. Os caminhos para a pacificação divina. Nas casas espíritas, não só nas casas espíritas, mas nas casas espíritas é quase infalível haver sempre uma coisa que no geral é chamada de atendimento fraterno, mas que recebe nomes diferentes, segundo as diferenças das casas. Há casas em que se chama orientação espiritual, como aqui na Casa de Jesus, que é feita aos sábados pela manhã e às quartas à noite. Eu conheci casa em que tem o nome de orientação individual e familiar, mas o nome não importa. São equipes de aconselhamento devidamente treinadas e bastante conhecedoras da doutrina espírita para fazerem um trabalho muito bom com pessoas necessitadas que recorrem a essas casas. E essas equipes de orientação vêm obtendo resultados absolutamente extraordinários.
extraordinários. Se vocês me permitem, eu vou dar um exemplo meu, que eu atendo aos sábados pela manhã, como orientador. Há 19 anos, o senhor Hildo Benzi, que era executivo da Pirelli, grande amigo, amigo do coração, o senhor Hildo Benzi me disse assim: escuta, você precisa vir conosco para a orientação. Eu falei: Hildo, você está bom da cabeça? Quem foi que falou para você que eu sei atender as pessoas, que eu sei orientá-las, aconselhá-las e tal? Ele falou: não, eu sei que está ruim na memória, porque eu tenho 10 anos mais do que você, mas eu fui seu aluno na universidade. Me caiu uma enorme ficha, ele tinha sido meu aluno realmente na faculdade de filosofia. E antes que eu dissesse qualquer coisa, ele disse: eu sei quem eu estou convidando. Eu falei: espero que saiba, porque a responsabilidade é sua. E disse para ele, muito espontaneamente, eu falei: olha, Rido, vamos fazer o seguinte, 3 meses de experiência igual nas empresas. No final de 3 meses, se eu estiver muito feliz com os retornos, com os resultados, se eu estiver muito feliz com o que eu estou fazendo, eu simplesmente continuarei. Se der o contrário, se você souber que eu peguei meu bonezinho e fui embora, você não precisa nem perguntar por quê. É porque não estava bom. Os resultados não compensavam. Vai fazer agora 19 anos que eu estou nesse trabalho. Porque os retornos são maravilhosos. Os resultados, sobretudo dos casos mais, quanto mais graves, quanto mais acentuados os casos, os retornos são mais visíveis, palpáveis, brilham na nossa frente. Então, com a minha idade atual de 73 anos, eu já pensei algumas vezes, eu acho que já estou velho, acho que está na hora de parar com esse negócio, mas eu não tenho coragem, porque os retornos são maravilhosos. E porque eu fico pensando, por mínimo que eu faça, eu estarei auxiliando um irmão meu ou uma irmã minha numa dificuldade muito séria. Então, equipes bem treinadas, equipes bem preparadas doutrinariamente, e quando eu digo doutrinariamente, não é uma coisa carola de espírita, doutrinariamente do Evangelho de Cristo. E, em consequência, o cristianismo redivivo, que é a retomada do cristianismo primitivo no século XIX pelo nosso mestre Allan Kardec. Mas se essa equipe está bem treinada psicologicamente, porque saber dialogar é uma arte, e é uma arte que dá para aprender, pode-se aprender. Eu tinha uma vez comigo na sala de orientação uma estagiária que ia orientada ali assim que fosse liberada. Né? E ela estava fazendo estágio na minha sala e eu estava atendendo uma senhora, e a senhora era uma dessas mães assim, dedicadíssimas com os filhos e tudo mais, e ela estava muito nervosa e desequilibrada porque a recíproca não era verdadeira, os filhos eram meio estabanados com ela, né? Aí eu conversei com essa senhora, quando essa senhora saiu, a minha estagiária disse assim: é supermãe. Supermãe dá esses resultados mesmo. Eu falei: então você já sabe o que não deve falar para ela. É uma indelicadeza você dizer para uma mãe desse grau de dedicação que ela é uma supermãe, por isso merece o que os filhos estão fazendo com ela. Você percebeu que eu só perguntei a ela se ela não estava, dando atenção enorme para os filhos e deixando de amar a si mesma? Ama o teu próximo como a ti mesmo. Porque é preciso ser muito bom com os filhos, sendo muito bom consigo mesmo. Eu preciso me amar primeiro. Eu preciso me amar de verdade, para que eu possa ter amor pelo meu semelhante. Ama a Deus sobre todas as coisas e ao semelhante como a ti mesmo. E então a estagiária falou assim: nossa, de repente entra uma pessoa deprimida aqui, muito deprimida, aí eu caio na bobagem e falo para ela assim: depressão é falta de fé, eu mato a pobre. Eu falei: mata.
ela sai daqui de maca. Porque a pessoa já entra numa tristeza danada, deprimida e tal. Depressão é falta de fé. Que falta de fé? Tem gente que de uma fé extraordinária, né, como um monge norte-americano, James Pilcher, que ele hoje é psicoterapeuta, ele tem livros sobre depressão, e ele diz que das coisas mais horríveis que ele ouviu foi de um psicoterapeuta católico, monge como ele, que ele estava deprimido porque a fé estava combalida. Então ele falou, eu fiquei desanimado quando ouvi aquilo, né? E realmente isso pode ser, na realidade, é preciso saber dialogar. O diálogo, além de ser uma técnica, é uma arte. O diálogo com respeito pelo outro, respeitando a sensibilidade do outro. Então é necessário desenvolvermos algumas habilidades, como, por exemplo, o princípio da escuta. Saber escutar, saber o... Eu prefiro a palavra escutar, porque é mais elegante dizer saber ouvir, é mais elegante. Mas audir é um ato físico, é captar sons e ruídos e vozes do ambiente. Audir, por isso que faz teste de audiometria, que dá origem à palavra ouvir. Agora, escutar é auscultare, é captar essas coisas e perguntar por que as coisas estão acontecendo daquela maneira. Então, o princípio da escuta. Sempre que os meus colegas e eu, sempre que nós recebemos alguém, é nossa tarefa primeiro ouvir. Porque as pessoas, neste momento, não estão conseguindo ser ouvidas nem dentro de casa. Então elas chegam e a pessoa tem o sentimento cristão de ouvi-la. Não é emprestar o ouvido, é ouvir com interesse cristão a situação que aquela pessoa está desenhando na sua frente. Princípio da escuta. O princípio da aplicação dos recursos da casa, naturalmente. Dependendo da casa em que se esteja, a casa tem tais e tais recursos que vão precisar ser aplicados em determinados casos. Em determinados casos. O princípio dialógico sobre o qual eu acabei de dizer, né? A delicadeza do diálogo, a serenidade do diálogo, ao mesmo tempo a eficácia do diálogo. Ficar também numa conversa morna, que não leva a nada, é outra coisa que não é boa. Né? Tem que ser uma conversa que toque, de alguma maneira, a pessoa positivamente. E também o entendimento do poder da prece. Essa coisa tem que ser transmitida para as pessoas que são atendidas. Disse o Cristo, vigiai e orai para que não venhais a cair em tentação. Tentação não é só com mulher bonita e moço bonito, sexo. Não, tentação é muita coisa que pode entortar a nossa vida. Então, vigiai e orai para que não venhais a cair em tentação. Orai era aquilo que os apóstolos, Jesus e os apóstolos mais faziam. Dirigir-se ao Deus Todo-Poderoso, ao Pai, como dizia Jesus. Ele nunca, em nenhuma passagem, nenhum versículo bíblico, isso é desafio que me mostrem, ele se intitula Deus. Ele diz, bom é o Pai que está nos céus. Quando chamam de bom mestre, ele diz, bom é o Pai que está nos céus. Ele se refere ao Pai Criador. Porque ele era o Cristo, o governador do orbe terrestre. Então nós temos que desenvolver em nós a verdadeira dimensão da fé. Lá no sul de Minas Gerais, quando eu ainda estava por lá, meu pai era um dentista. E meu pai, ele tinha muito carinho por essas pessoas que desenvolviam a sua fé e eram pessoas muito simples, extremamente simples.
roceiras, às vezes, né? E tinha um deles de nome Sr. Virgílio Lamin. Esse Sr. Virgílio Lamin, ele teve uma gastrite muito séria, numa época que não tinha os medicamentos fantásticos que tem hoje. Ele teve uma gastrite muito séria, ficou 5 meses de cama. E ele só tinha um sítiozinho que produzia um pouco de lavoura que ele vendia em 2 jacás num burrinho, todo sábado na cidade. E durante 5 meses ele não pôde produzir, ele não pôde vender. Graças a isso, o sítio dele foi a asta pública, quer dizer, foi a leilão. O sítio do Sr. Virgílio foi a leilão. E Sr. Virgílio, todo sábado, nos dava, tinha a amabilidade de almoçar conosco. Depois que ele vendia as coisinhas, ovo, coisa que ele trazia lá do sítio, ele ia almoçar conosco. E o meu pai disse a ele, Sr. Virgílio, precisamos arrumar um advogado. Sr. Virgílio disse assim, não, Sr. Manuel, o meu advogado é Jesus. O meu pai disse, mas ele não tem banca de advocacia na terra. Meu pai era brincalhão. Ele foi e disse, Seu Manuel, não brinque com essas coisas. E passou-se o tempo e foi a leilão o sítio do Sr. Virgílio Lamin. E eu presenciei isto, euzinho, presenciei isto. Eles com seu cigarrinho de palha, o oficial de justiça andando para lá e para cá na praça, quanto me dão por um sítio com tais dimensões, que produz isso, que produz aquilo e tal. E ele numa esquina com um cigarrinho de palha, calmíssimo, fumando o seu cigarrinho de palha. O homem mais sovina da nossa cidade, um homem rico, mais sovina, o mais pão duro que possa imaginar. Saiu de casa, botou uma gravata, saiu de casa, foi ao fórum, comprou um sítio e devolveu para ele. Quando ele chegou lá em casa, meu pai falou assim, eu não sei como é que eu lhe peço desculpa pela brincadeira que eu fiz. Minha vontade é ajoelhar para pedir desculpa pela brincadeira que eu fiz, né? Então, é necessário exercitarmos sempre para que evitemos pensamentos de negatividade. Pensamentos de negatividade, de vez em quando, já são ruins. Agora, as pessoas que cultivam os pensamentos negativos constantemente, elas estão se fazendo um mal orgânico, um mal mental, um mal emocional. Enfim, um mal perispiritual muito grande. Na verdade, o segundo maior nome da psicanálise, que foi o suíço Carl Gustav Jung, o Dr. Jung tem páginas extraordinárias sobre o que ele chama de imaginação ativa, em que ele pede aos seus doentes, aos seus clientes, que pratiquem pelo menos 30 minutos por dia visualizar situações muito positivas para eles, mentalmente. Porque ele disse, da mesma maneira que visualizando coisas negativas nós as atraímos, visualizando coisas positivas nós as atraímos. E isso, os junguianos de hoje em dia, eu tenho uma amiga que foi minha aluna, como vários, né, Eduardo? Eu tenho uma amiga que foi minha aluna, ela escreveu um lindo livro com o título Visualize Sua Cura, que são visualizações à base do pensamento de Jung para diversas situações de enfermidade. Visualize Sua Cura. E Emmanuel, na mesma linha de Jung, Jung na mesma linha de Emmanuel, na verdade, né? Emmanuel diz, a nossa casa mental, precisamos abrir as suas janelas para que seja ventilada a nossa casa mental. Precisamos abrir a porta, com as janelas e com a porta entrará o sol que traz vida e desinfeta de vidas nocivas. A nossa casa mental precisa e deve ser
limpa, arejada e ensolarada. Então, há alguns cuidados que precisam ser tomados. Na verdade, eu já mencionei meu caçula, hoje o caçula está com 29 anos, mas quando ele tinha 17 e era dark, cheio de piercing, ele tinha quase que uma oficina de piercing, e todo de preto e tal, e naquela fase, 17 anos, em que a pessoa está com um monte de questionamentos dentro de si, ele pegou na minha biblioteca, chegou para mim e falou assim: eu quero ler este livro, Memórias de um Suicida. Eu falei: pelo amor dos anjos, não. Foi por quê? Eu falei: assim como os entendidos dizem que deve-se ler Machado de Assis depois dos 40 anos, porque a literatura de Machado de Assis exige maturidade, da mesma maneira eu preciso dizer para você, meu querido, que nessa fase de problematização, nessa fase de questionamento da sua vida, não se faça isso, de ler este livro. O maior movimento editorial do país é o movimento espírita, mas é preciso tomar muito cuidado com ele também. Porque há coisas que são para uma determinada faixa evolutiva, há coisas que são para outra determinada faixa evolutiva, e há, segundo Dona Ivone do Amaral Pereira, não é ponto de vista meu, Dona Ivone, que foi uma das figuras mais destacadas da história espírita no século XX no Brasil, Dona Ivone dizia: há muita coisa supérflua e indevida, também publicada pelo movimento editorial espírita. Então, o cuidado com aquilo que se vai ler. Como é que se tem esse cuidado? Se a pessoa se sente em condição de ela avaliar, ela lê a orelha, lê o prefácio, ela tem condição. Se ela se sente sem condição, ela deve perguntar a alguém mais experiente: o que você acha de eu ler esse texto? Isso é muito importante, gente, é muito importante. Vou dizer a vocês que conheci um Nisei, filho de japonês, que por ter lido 3 vezes seguidas o alquimista, Paulo Coelho, suicidou. Depois da terceira leitura do alquimista, esse rapaz foi encontrado morto, suicídio. A UNISO é a Universidade de Sorocaba, antiga Fundação Dom Aguirre, hoje é a Universidade Federal de Sorocaba, a UNISO. E lá o professor Lúcio Pachter, que é um gaúcho que criou aqui no Brasil, porque muito antes dele, Marc Sauté na França já fazia, e muito antes de Marc Sauté, no século IV, Santo Agostinho fazia clínica com filosofia, filosofia clínica. O professor Lúcio Pachter teve a amabilidade de me convidar para ir a um simpósio na UNISO, dar um testemunho, um depoimento acerca das minhas experiências em aconselhamento aqui na Casa de Jesus. E foi uma tarde belíssima. Foi uma tarde maravilhosa, deliciosa, um acolhimento fantástico de todos que estavam presentes. Era gente de área científica, de área literária, de todas as áreas da universidade estavam ali, e foi muito bem aceito. Por quê? Porque eu procurei oferecer àquelas pessoas absolutas verdades sobre aquilo que eu vinha acolhendo naquela época, há 17 anos, no atendimento, na orientação, aqui na casa de Jesus, né? Certa vez eu estava atendendo um jovem muito inteligente, muito educado, e prescrevi um tratamento que é feito em casa. É a equipe espiritual que vai na casa da pessoa, e eu disse a ele: olha, 15 minutos antes deste horário, você se recolhe para conversar com Deus, para fazer a sua prece, dizer a Deus das suas necessidades. E o rapaz, não assintosamente, disse para mim assim: mas Deus não é onisciente? Eu falei: olha, eu não conheço pessoalmente, mas consta que sim. Aí me ocorreu
uma coisa gaiata, e o Chico Xavier falava assim: o espiritismo tem que ser bem-humorado. Eu falei para ele: olha, Deus é onisciente, mas é muito educado. O rapaz começou a rir. O que eu disse aí, professor, ele só vai entrar na sua vida à beira de um homicídio ou à beira de um suicídio. De outra forma, você vai ter que ter a humildade de dizer: sou tua criatura e preciso de ti. Você acende a luz verde. É você que tem que acender a luz verde. E ele muito emocionado, disse para mim assim: é a primeira vez que alguém me dá essa explicação. Eu falei: eu também. Soube disso agora, aqui. Alguém trouxe para mim. Alguém trouxe isso para mim. O fato é que, amigos e irmãos, apesar de nós mesmos, eu digo apesar de nós mesmos, porque nos sabemos imperfeitos, nos sabemos frágeis, nos sabemos muitas vezes errados, apesar de nós mesmos, podemos e temos direito à pacificação divina. Ela é oferecida aos filhos de Deus, que somos todos nós. Então, o rei Salomão, muitos séculos antes de Jesus, o rei Salomão e os seus sábios, que o rei Salomão reuniu uma corte de sábios, e era dialogando com essa corte de sábios que nós então passamos a conhecer o livro do Eclesiastes, o livro de Provérbios, o Cântico dos Cânticos, os livros da sabedoria, como são chamados, do Antigo Testamento. E o rei Salomão, no livro de Eclesiastes, que é também chamado o livro do pregador, ele tem uma página belíssima, que é a coisa mais anti-ansiedade que eu já li até hoje. Dando uma paulazinha, não lembro tudo, não vou lembrar uma página, mas ele começa dizendo assim: tudo tem seu tempo determinado, e nada acontece antes nem depois do tempo aprazado por Deus. Há o tempo de plantar, há o tempo de colher. Há o tempo de rir e há o tempo de chorar. Há o tempo de abraçar e há o tempo de afastar-se de abraçar. E assim vai desenvolvendo maravilhosamente o texto e termina o texto com as palavras iniciais: porque tudo tem seu tempo determinado. Nada acontece antes nem depois do tempo aprazado por Deus. Uma página linda do Antigo Testamento, anti-ansiedade. Nossa, a pessoa termina de ler aquela página, dá vontade dela... Se fosse mineiro, comia um pão de queijo, um cafezinho e ia dormir um pouquinho. Mas, séculos depois, o Mestre Jesus, o governador do orbe, nos presenteando com a sua presença maravilhosa, o governador do orbe toma o mesmo tema, ainda mais poeticamente do que Salomão. Não vos preocupeis com o dia de amanhã. Basta a cada dia os seus trabalhos. Não vos preocupeis com o que havereis de vestir, com o que havereis de comer. Olhai as aves do céu, que não semeiam nem colhem, e Deus cuida delas. Olhai os lírios do campo, nem Salomão, no esplendor da sua glória, se vestiu como uma dessas flores. Portanto, não vos preocupeis com o dia de amanhã. Basta a cada dia os seus trabalhos. Eu não conheço poema mais lindo. Eu não conheço poema mais lindo. Então, como eu já vou cansando os meus queridos amigos e ouvintes, eu queria que me permitissem terminar lendo uma prece, sem muito ar de prece, muito conhecida, foi celebrizada. Ela foi apresentada pela primeira vez aqui no Brasil, nesse programa fantástico, que já tem 400 anos de vida, então. Na época de Cid Moreira, ele leu magnificamente a prece Desiderata. Só que a produção deu um tombo no Cid Moreira, porque passou para ele o seguinte: que era um texto de um autor anônimo encontrado na St. Paul Church de Baltimore, com data de 1692.
tudo cascata. Na verdade, essa prece foi escrita por um norte-americano de ascendência alemã, Max Ehrmann, um poeta. Ele escreveu essa prece porque ele era poeta da área, como tem a música religiosa, tem a poesia religiosa. Ele era da área da poesia religiosa, Max Ehrmann. Me permitam ler a prece desiderata e com ela nós encerraremos. Vá calmamente entre o barulho e a pressa e lembre-se da paz que só existe no silêncio. Na medida do possível e sem se atraiçoar, tenha boas relações com todas as pessoas. Diga a sua verdade quieta e calmamente. Ouça os outros, mesmo os obtusos e ignorantes. Eles também têm uma história sua a contar. Evite as pessoas ruidosas e agressivas. São vexações ao espírito. Se você se comparar aos outros, você se tornará ora vaidoso, ora amargo, pois há sempre pessoas que lhe são inferiores ou superiores. Goze tanto as coisas que você realizou quanto seus sonhos. Mantenha-se interessado naquilo que você faz, por humilde que seja. Num tempo em que tudo muda sem parar, aquilo que você sabe fazer é algo que realmente lhe pertence. Pratique a prudência nos seus assuntos comerciais, pois o mundo está cheio de trapaças. Mas não deixe que isto o faça cego para as virtudes que existem. Muitas pessoas lutam por ideais altos. Em toda parte, a vida está cheia de heroísmos. Seja você mesmo. Não finja afeição. E nem seja cínico acerca do amor. Apesar da aridez e do desencanto, ele, o amor, vive teimosamente quanto capim. Aceite com alegria o conselho dos anos, deixando graciosamente para trás os prazeres da juventude. Crie força de espírito para proteger-se na desgraça repentina. Não se aflija, porém, com coisas imaginárias. Muitos temores nascem do cansaço e da solidão. Tenha uma disciplina saudável, mas seja gentil para consigo mesmo. Você é um filho do universo, tanto quanto as árvores e as estrelas. Você tem o direito de estar aqui, meu filho. E quer você saiba disto ou não, o fato é que o universo caminha como deve. Por isso, esteja em paz com Deus. Não importa como você pensa que Ele é. E, a despeito da barulhenta confusão da vida, mantenha-se em paz com a sua alma. Com todos os seus enganos, labutas e sonhos não realizados, este continua a ser um belo mundo. Cuide-se, esforce-se por ser feliz. Muito obrigado.